Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é sábado e eu tô aqui, gente, numa bagunça que vocês não fazem ideia. Eu tô sozinha com a Olivia hoje, o Mix foi trabalhar. E aí, o que que aconteceu? Eu tava preparando o almoço da Olivia, eu coloquei uns grãos de bico de molho pra eu cozinhar em seguida. Só que o grão de bico caiu tudo no chão. Olha isso. Eu vou começar a limpar isso agora. E aí eu pensei, por que não, né? Vou pegar essa câmera, vou gravar pra vocês o meu dia, mesmo que não seja o que eu gostaria que fosse, porque vocês veem exatamente como é a realidade de uma mãe dona de casa. A maior parte do tempo é assim, é correria total, muita coisa pra fazer ao mesmo tempo. A Olivia agora tá com 10 meses, exige muita atenção, ela quer muita atenção agora. Então eu fico conciliando, cuidando da Olivia e da casa, e aí ela é minha prioridade, como eu sempre falo pra vocês. Ontem foi Black Friday aqui na Holanda, e aí eu passei o dia todo fora. O Mix foi comigo, levamos a Olivia, fizemos algumas comprinhas, não só pra mim, mas pra alguns clientes do Personal Shopper Holanda. Se você ainda não sabe do que eu tô falando, vai lá no Instagram, Personal Shopper Holanda, que é o meu novo Instagram. Eu tô trabalhando agora como Personal Shopper. Eu faço comprinhas pra vocês que moram no Brasil e querem comprar coisas aqui fora. E ontem eu tive que sair de casa pra fazer várias compras, porque tava tudo em promoção. E aí alguns clientes entraram em contato comigo e eu fui fazer essas comprinhas que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Antes de eu começar a organizar, deixa eu mostrar pra vocês o brinquedinho novo da Olivia. E aí vocês vão entender porque no último vídeo eu falei que a gente devolveu o brinquedo, o andador. Ele era um andador todo de plástico. E aí o Micos, ele não gosta que eu compre brinquedos de plástico pra Olivia. E aí ele devolveu o brinquedo e a gente comprou esse daqui. Ele é de madeira. A gente comprou ele usado. O Micos encontrou ele no site Marktplaats, que é onde a gente vende e compra coisas usadas aqui na Holanda, muito popular. E aí esse é o novo brinquedinho dela. É! Vem apresentar seu brinquedinho, meu amor. E ele novo custava quase 50 euros. Do outro lado tem um relógio. Achei muito bonitinho. E aqui ela segura e pode andar, mas ela ainda não consegue. Mas agora eu vou deixar ela brincando, espero que ela fique. Coloquei essa cadeira aqui pra ela não vir pra cá, porque aqui tá cheio de grão de bico. Então eu vou começar a limpar isso aqui agora. Já dei uma organizada aqui, mais ou menos, ainda falta limpar muita coisa. Oh, oh, Olivia tá cansada de esperar a mamãe trabalhar. Agora eu vou dar uma atenção pra ela, mas eu tenho que finalizar essa cozinha e ainda tenho que abrir essa panela que eu coloquei pra cozinhar uma carne com legumes. Quando aqui não abre, é porque ela ainda tá com pressão. Então agora eu vou tentar terminar essa cozinha, porque a Olivia já tá assim, super cansada. Ela quer brincar com a mamãe, e aí eu tô tentando ser bem rápida aqui na cozinha. Coloquei a Olivia na caminha dela e ela tá lá, não chorou, acho que ela vai dormir, porque ela tava cansadinha já. E aí eu abri a panela, vou mostrar pra vocês como que tá a carne de panela que eu tô preparando pra Olivia. Aí aqui nessa carne eu coloquei alho poró, abobrinha verde, cenoura, batata, alho e cebola. Nada de sal, como eu sempre falo pra vocês. Olivia já acordou, já finalizei a casa, agora eu tô aqui preparando a comidinha dela. E arroz de brócolis, carne de panela com legumes. E agora eu vou tirar essas louças aqui que estão limpas para colocar mais essas outras.
Deixa eu atualizar vocês como eu estou me sentindo ultimamente, né? Porque eu não vim aqui mais falar pra vocês como ficou meu tratamento na terapia. Então, nos últimos vídeos, eu comentei com vocês que eu tava tendo crise de ansiedade. Tudo era decorrente de acúmulo de coisas pra fazer e eu não sabia o que eu fazia primeiro. E eu tô tentando me organizar. E é isso que eu queria falar pra vocês nesse vídeo. Eu já fiz 3 sessões de terapia, tá sendo ótimo. Eu percebo que a terapia ainda é um tabu no Brasil, pelo que eu recebo de mensagens lá no Instagram. E as pessoas não têm coragem, muitas vezes, de falar que faz terapia ou ter a coragem de procurar uma terapia. E a minha terapia, pelo menos, tem me ajudado muito, porque ela me ajuda a entender o que eu preciso para aliviar a minha ansiedade. O que estava causando mais problema na minha vida era a falta de planejamento e organização na minha casa. Hoje já é quarta-feira e no domingo eu e o Mico sentamos e planejamos a nossa semana e tá sendo excelente. Hoje eu acordei às 6 da manhã super empolgada pra organizar a minha casa, porque eu percebi que se eu acordar um pouco mais cedo, eu vou conseguir organizar tudo que eu tenho pra fazer e aí eu não preciso ficar desesperada durante o dia. Então hoje eu acordei às 6, organizei a casa, dobrei roupa, coloquei roupa na máquina, na secadora, fiz muita coisa. Então, isso facilitou, a minha cabeça tá aliviada, fui pra academia. Eu não falei pra vocês aqui, mas eu comecei a fazer academia e eu tô muito feliz. Oi, pessoal! Alguém quer falar oi? Oi! Ah, não, mamãe, que neném mais linda, ela quer falar oi. Ah, não, mamãe. Que delícia de neném. E o que eu conversei na minha primeira sessão de terapia foi que eu precisava de um tempo só pra mim. Eu tinha esquecido de mim com a maternidade completamente. E a terapeuta me falou, você precisa de um tempo pra você. Ei! Mas gosta de aparecer na câmera essa menina, mamãe. Então hoje eu tive aula de zumba e eu tinha planejado ter aula de yoga depois do zumba. Só que o meu condicionamento físico não me permitiu. E aí eu cheguei em casa um pouco mais cedo. Então assim, gente, tá fluindo. Jogou todas as caixas no chão. Agora ela vai começar a tirar tudo das caixas. Não pode. Então, procure uma atividade que você goste. Se você gosta de dança, procure uma dança. Se você gosta de atividade física, procure uma atividade física. Mas você tem que ter um tempo só pra você, sem filho, sem marido, fora da sua casa. Porque, gente, mesmo que a gente faça atividade física em casa, a motivação é diferente. Eu, particularmente, nunca me senti motivada a fazer atividade física em casa. Já tentei várias vezes, o Mix até comprou aparelho pra mim, aparelho de abdominal, bicicleta, mas não flui. E lá na academia o ambiente me faz muito bem. Então eu deixo essa dica pra vocês, mamães. Quero saber de vocês o que vocês têm feito pra melhorar o dia de vocês, pra melhorar a ansiedade, pra te fazer mais feliz na maternidade. A Olivia está super ocupada trabalhando aqui, como vocês podem ver. Antes de mostrar as comprinhas que eu vou mandar pro Brasil pra uma cliente, eu vou mostrar pra vocês o meu planejamento da semana. E aí, olha só, eu tenho isso daqui, que eu comprei na loja IKEA. Tem esses canetões aqui que eu escrevo a nossa agenda semanal. Então, eu vou mostrar pra vocês, porque eu estou muito feliz de ver que eu sei o que eu vou fazer cada dia da semana. Isso aliviou demais a minha cabeça. Então, eu acho que pode ser uma dica legal pra vocês. Eu escrevi aqui toda a nossa semana, os horários. Eu coloquei em holandês porque é meu e do Micos isso aqui. Das 9 ao meio-dia, eu trabalho na segunda-feira. Eu ainda continuo fazendo limpeza. E aí o Micos trabalha às 3 horas até às 6. E coloquei esporte do Micos aqui, porque ele também tem que ter atividade pra ele. Que eu tenho terça-feira, esporte, pilates. Eu tenho quarta-feira, que é hoje. Aí eu fui 10 horas pra aula de zumba. Micos hoje trabalha das 1 até às 10 horas da noite. Então eu tenho o dia todo sozinha com a Olivia. Aí aqui eu tenho quinta, sexta. Enfim, foi assim que eu fiz o meu planejamento. Aí, durante esses horários aqui que não tem nada, eu organizo a minha casa, eu faço muita coisa. E eu não falei pra vocês como que é a academia, né? Então, eu queria uma academia que eu me sentisse confortável e que principalmente tivesse um lugar pra deixar a Olivia, porque nem todas as manhãs o Micos tá em casa. E nessa academia que a gente encontrou, eu posso deixar ela lá, que tem o lugar pra bebês e tem a pessoa que cuida dos bebês. Então, das 8 ao meio-dia, todos os
os dias da semana, se eu quiser ir pra academia, ela vai ficar lá. Agora eu vou organizar essas compras pra enviar pro Brasil. E a nossa Baby Joy Box, que é uma caixa de enxoval que eu tô fazendo, inclusive, gente, tem uma prontinha aqui, uma caixa unissex pronta. Ela tá vendida. Assim que eu anunciei o projeto aqui no canal, uma pessoa entrou em contato comigo e já encomendou a sua caixa. Então, depois de 2 meses, a caixa ficou pronta, mas agora tá prontinha pra ser enviada. Também tô realizada com mais esse projeto, que tá dando muito certo. Nessa caixa aqui, Olivia adora as caixas, eu vou colocar pra uma pessoa todas as coisas que estão aqui dentro. E aí eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que a minha cliente fez, pra vocês verem também de sugestão o que, que vocês podem estar pedindo aqui fora. Oi, baby, tudo bem? Tudo bem, gente. Micos vai mostrar como que faz com essa caixa, porque eu não sei, eu compro a caixa e não sei nem como que fecha ela. Eu tenho 2 ajudantes, o Micos e a Olivia, que já tá começando a tirar tudo ali da caixa. E ela também, essa mesma cliente, comprou essa bolsa na loja Zara pela metade do preço. O preço normal dela era R$79,95 e ela pagou 40 euros. Então, assim, gente, compensa demais e é couro. Eu tô aqui tirando os preços. Olha esse cachecol da minha cliente, que lindo. De 10 euros, ele custou 2 euros. Eu vou enviar de presente pra ela essa sacola de Amsterdã. É uma sacolinha que ela pode levar pro supermercado. Então eu vou dar de brinde pra ela. Sempre quando alguém compra alguma coisa de mim, eu gosto de colocar alguma coisinha daqui da Holanda. Então dessa vez eu vou colocar pra ela essa sacolinha. Nós estamos aqui brincando, não é, filha? Fazendo atividades, na verdade. Ela tem que procurar coisinhas dentro da bolsa e entregar pra mamãe. Mas agora o papai foi trabalhar e ela tá confusa, querendo o papai. Cadê? Ó, aqui. Vamos ver o que, que tem dentro da bolsa? Aqui, ó. Vamos ver. Uau! Que tanto! Olivia tem 10 meses e esse tipo de atividade é ótima. Véi, dá pra mamãe? Dá. Obrigada. Mamãe coloca aqui dentro. Ela quer colocar de volta. Dá pra mamãe? Dá. Ups. Obrigada. Cadê os objetos? Dá. Bolinha azul. Ups. Dá. Dá pra mamãe. Obrigada. Obrigada. Yay! Boneco amarelo. O que mais que tem lá dentro? Será o que que tem dentro dessa bolsa? Olha. Que tanto de coisa. Eu quero tudo. Dá pra mamãe? Obrigada. Lá, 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 lá. Hoje é sábado, nós estamos aqui nos preparando pra ir pra aulinha de natação da Olivia. Ela quer ficar com a mamãe, o papai tava vestindo ela e aí ela saiu correndo querendo a mãe. Ei, você quer a mamãe? A sua princesa. Que é isso? Dá pra mamãe? Essa semana eu recebi algumas coisas de uma loja. Olha o tanto que eles me mandaram. Deixa eu mostrar os modelos pra vocês. É dessa loja, eu acho que fala Cup Shape. Eu tô feliz demais porque agora eu vou escolher um modelinho pra usar hoje. Eu acho que eu quero usar esse daqui, porque o da Olivia tem listrinha. Esse aqui é o que a Olivia vai usar hoje. Olha que lindo. Comprei esse aqui na loja H&M pra ela. Olha as costas. Eu acho que ele vai ficar um pouco grande pra ela, porque ele é um tamanho maior, mas é bom que ela usa bastante, porque o outro já tá bem pequeno. A Olivia vai ajudar a mamãe a mostrar os modelinhos que ela ganhou, porque ela também tá empolgada querendo aparecer no vídeo. Ela agora, gente, não pode ver câmera. Tá doidinha com câmera.
Olha só, eu recebi esse modelo, achei muito bonito e o material é muito, muito bom. Olha, todo detalhadinho. Esse daqui, tipo calcinha e a parte de cima, só que é um maiô. E aí esse daqui achei lindo demais. Olhando assim, parece ser grande, eu até assustei. Mas aí eu coloquei no corpo e deu certinho o tamanho. Esse daqui achei bem lindo também pra aula de natação, porque ele é bem comportadinho, olha. E ele fica maravilhoso no corpo. Eles me enviaram 6 peças, achei muita coisa. Esse verde... Cada um mais lindo que o outro. Ai, tô muito apaixonada nesse daqui. As costas dele. Quero ir pra natação todo dia, só pra usar os maiôs. Branco com azul. Então, gente, é muita coisa que eu ganhei, né? Olivia, qual que a mamãe vai usar hoje? Qual? Então a mamãe vai escolher um modelinho bem lindo pra usar na aulinha de natação e eu vou tentar filmar tudo lá pra vocês. A bateria vai acabar. Nos vemos lá na aulinha de natação. Kikubum! Kikubum! Kleines schaap! Mamãe, schoenen aantrekken! E não me de moxicose em... Chegamos na aulinha de natação. O papai tá vestindo a Olivia. Ela tá toda empolgada. Tá conversando. O maiô dela ficou um pouquinho grande, olha. Tá um pouco larguinho. Chegamos adiantados, que maravilha, primeira vez. Isso porque o Mix tem que trabalhar hoje. Ele vai sair correndo da natação e vai pro trabalho. En de kinderen van de bestaan op en neer, op en neer, op en neer. De kinderen van de bestaan op en neer, al de bus gaat rijden. De toeter van de bus, toet, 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 toet. Toet, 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 toet. Nossa, agora nós temos que ir. Essa água tá tão quentinha, eu queria passar o dia todo aqui com a Olivia, mas não vai dar. Mix tem que trabalhar, vamos, filha. I'm gonna take a shower with her. Yes, let's go there. Be careful. Então esse foi o nosso vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esses dias de vlog e aguardem o próximo vídeo, porque eu tô aqui trabalhando pra finalizar a nossa Baby Joy Box, que é a nossa caixa de enxoval de 0 a 3 meses, ela já tá quase pronta, eu espero postar esse vídeo ainda esta semana pra mostrar pra vocês tudo que tem nessa caixa e também falar pra vocês o valor da caixa e assim vocês podem encomendar o seu enxoval comigo aqui na Holanda. Então é isso, se você chegou agora através desse vídeo, se inscreva no canal, porque aqui nós temos vários tipos de vídeos, nós temos vlog do nosso dia a dia, eu falo um pouco da nossa vida na Holanda, então tem muito conteúdo bom aqui no canal, já se inscreva, ative as notificações para você receber o meu conteúdo, porque vocês sabem que o YouTube não entrega para todo mundo, infelizmente, e também me acompanhe lá no Instagram, porque eu tô todos os dias lá. Um beijo, tchau, tchau!